senhoras deputadas, eu quero também saudar os alunos da Escola Estadual Olga Falcone, dizer da alegria permanente desta casa de receber os jovens do nosso estado, que podem aprender um pouco mais sobre o funcionamento do parlamento. Mas, senhor presidente, eu ontem anunciei desta tribuna que iria representar ao Tribunal de Contas do Estado em relação à absurda lei aprovada no município de Quari, criando 280 cargos comissionados na estrutura da Prefeitura Municipal daquele município. Deputado Zé Ricardo, quando anunciei que iria ao Tribunal de Contas, levei em conta apenas o que noticiava os jornais. A criação de 280 cargos comissionados, o que por si só é um absurdo. Mas ao reunir com a minha assessoria jurídica e preparar a representação relacionada ao tema, eu percebi que a situação ela é muito mais grave do que possa parecer. Na verdade, deputado Zé Ricardo, os 280 cargos comissionados criados pelo prefeito municipal de Quari, primeiro, eles atacam frontalmente o princípio da proporcionalidade, que é um princípio constitucional que estabelece uma norma e uma proporção entre a quantidade de servidores aprovados em concurso público e a quantidade de cargos comissionados. Portanto, a quantidade de cargos comissionados não pode nem aproximar-se da quantidade de servidores públicos, porque a regra é o servidor público concursado. A excepcionalidade, a exceção é o cargo comissionado. Primeiro, a medida afronta o princípio da proporcionalidade. Segundo, a medida, ela é absurda, porque ela também desvirtua a função do cargo comissionado. O cargo comissionado é estabelecido pela Constituição Federal como aquele cargo para exercer funções de chefia, direção ou assessoramento. Portanto, só pode ser criado cargo comissionado para exercer chefia, direção ou assessoramento. E aí, a surpresa que eu tenho ao ler o nome dos cargos criados pelo senhor prefeito de Quari. Administrador de bairro virou um cargo comissionado no município de Quari. E administrador comunitário, 30 administradores de bairro e 250 administradores comunitários. Isso é uma aberração, é um escândalo, é uma ilegalidade, é uma bandalheira de um cidadão que julga-se acima da lei e que zomba com as instituições democráticas. Zomba com a justiça eleitoral, zomba com a justiça, zomba com o parlamento, zomba com todas as instituições democráticas do nosso estado, porque esse cidadão acha que pode fazer o que bem entende. A hora dele está chegando. Ontem caiu mais um prefeito aqui, um ficha suja, o ficha suja de Codajás. E a hora do prefeito de Quari está chegando, porque o ministro Dias Toffoli está sentado em cima do processo dele, mas uma hora ele vai ter que tirar o processo da gaveta e colocar para julgar. E na hora que colocar para julgar, ele vai ser cassado, porque não existe no Amazonas uma ficha tão suja quanto desse cidadão acusado de corrupção ativa, formação de quadrilha e de pedofilia, só para ficar nos crimes principais cometidos por ele. Mas não satisfeito de criar 280 cargos comissionados, dos cargos comissionados desviarem do que determina a Constituição para esse tipo de cargo, ele criou os cargos comissionados, e aí não sei se por descuido ou por burrice, ainda vou atrás de descobrir, mas criou os cargos comissionados através da Lei 609/2013, deputado Fausto, e não estabeleceu o vencimento desses cargos. Ou seja, o cargo está criado e não tem salário criado por lei. Eu me admiro não só de um prefeito encaminhar um projeto desse, uma estupidez dessa para a Câmara, mas me admiro
de um bando de vereador lambaio do prefeito aprovar sem nem atentar para o absurdo da ilegalidade de não estabelecer o valor do vencimento do cargo. Portanto, ontem protocolei representação no Tribunal de Contas do Estado, conversei com o presidente do Tribunal de Contas, Dr. Érico Desterro, e espero, conversarei no início da outra semana com o relator das contas de Quari, que é o conselheiro Josué Filho, e espero que, ao apreciar a representação com o pedido cautelar, o conselheiro Josué Filho acate a cautelar e determine a imediata suspensão dos efeitos da lei para que esses cargos não sejam nem ocupados diante da aberração jurídica que eles se configuram. Mas mais do que isso, deputada Conceição, diante da aberração moral e ética por parte desse cidadão que se julga acima da lei, mas que, eu tenho certeza, o Tribunal de Contas agora e o Tribunal Eleitoral no futuro demonstrarão que a lei também atinge esse tipo de gente que insiste em ocupar a vida pública no nosso país.